de jogar com você 99 noites. Então bora lá tentar, né, sobreviver vários dias junto comigo. Gente, vamos lá, né? Eu já evoluí a fogueira. Agora é só a gente pegar muito carvão, muita coisa pra já evoluir nessa fogueira. Olha, temos de pimenta. Vamos já, né, o quê? Tentar trocar com criança. Porque, olha, quanto mais antes, melhor pra mim, sabe? Ai, mentira. Ah, não. Olha, eu odeio que isso acontece. Ai, meus ursinhos polares, vamos lá, né? Procurar carvão, combustível. Olha, temos de um carvão aqui. É super, gente, porque essa fogueira do nível 2, fica gente tem 2 palitos. 2 segundos já tá querendo ficar extinto, ó. Não sabe sobreviver igual as outras fogueiras, igual a no número 2, a do número 3 e as outras números. Nada. É, tipo, pergunta de sempre. Ah, o que você faz? Perguntou se você estava fazendo cabelo, não? Ela perguntou pro meu pai o que ele tava fazendo cabelo. Aí meu pai falou, ela tava fazendo cabelo lá com aquela moça lá, faz caixa, blá blá blá. Só. Falou, uma cliente minha foi lá, que é a prima dela e tal, também fez, e voltou pra mim. Só isso. Só. Tô gravando. Ó, uma bondade pra eu dar pra mim, já que eu estou jogando sozinha, gente. Porque ficar com os outros não tem como. Pra eu ficar gastando bondade com ele. Ah, meu Deus, duvido, gente. Não. Isso não é por mim. Isso não é por mim. Pode o que? Sobreviver livremente. Não temos o que? Uma lanterna pra me ajudar. Porque, olha... Gente, calma aí que eu tenho um negocinho que me ajuda. Ela tem... Ai, gente, eu vi com a coruja. Eu vi com a coruja, né? Com a bolsa da neve. Gente, então se eu não já baixo pro lado da neve, vocês já vão saber o motivo. Eu não gosto da neve. Gente, calma aí. Vocês estão vendo? Será que é o dia 1? É dia 1 ainda? Meu Deus. Ah, poxa, eu ganhei uma coisa bosta. Muito ruim, mas... Queria ter ganhado motosserra. Se eu ganhasse motosserra, já teria sido muito, 1000 vezes melhor. Mas a gente já acha outro, né, desse. É bem fácil achar muito desses. E, né? Vamos lá, gente. Só explorar. Achar muito item, porque se depender da... Gente, olha como... Jesus. Tô com muita sorte. Olha essa sorte que eu tenho. É sério. Não é trollagem, não. Não é trollagem, não. Gente. Só falta depois de ter achado um baú todo dourado. A criança. Tava vendo salvar ela, né? Mas que não deu. Nossa. Esse bichinho ia dar o bote. Morreu. Pegar... Não, eu quero a chave. Isso. Gente, não liga que o jogo tá em inglês, ó. Não liga, ele está bugueixo o jogo, tá? Eu acho que é pra muita gente que tá assim, bugado o jogo. Gente, não liga isso toda hora fica tipo assim, ó. É porque é só assim, porque meu Roblox bugueixo, tá bugueixo, tá? Então não ligam, por favor. Não liguem, ficam de boa, fica na paz de amor. Na paz de amor da felicidade, que é o dia mais feliz da vida. Você vai ficar feliz por mim. Vamos todos ficar felizes por ti. Gente, eu sou muito cantora, gente. Vocês têm que entender que a gata que é cantora. Gente, eu tô com muita sorte já nesse mapa. Tô achando estranho, a gente tá com tanta sorte assim. Já tem uma armadura vermelha. E, gente, esse vídeo aqui vai ter várias partes, infelizmente, pra todos, porque eu sei que vocês não gostam disso. Eu acho, né? É por causa que, tipo assim, meu jogo bugado, talvez o vídeo seja longo, bem longo mesmo, sabe? Sabe o que é longo? Vocês sabem o que é longo?
Então, bem longuinho, bem... What color? Oh, I don't know. Ó, vamos colocar tudo que eu consegui aqui. A criança lá, embora ela vai, por causa que eu... Agora, criança, se vire, que eu não posso fazer nada mais por ela. Ela fez minha parte, que é o quê? Salvar ela. Agora a gente tem que pegar comida. Eu amo ela pra comer, porque ele dá muita carne assim, gente, olha isso. Não vale a pena ficar matando coelhinho, essas coisas não. Não vale a pena, gente, eu juro, não vale a pena. Então, tem que pegar, fica pegando o lobo, porque ele é o que mais dá carne. Sim, e é melhor do que coelho. Eu admito isso, eu digo isso. É uma palavra que por mim é mil vezes melhor do que um coelhinho furreco. É podre, horrível. A gente dá tipo assim, uma carne ou duas. E é sempre uma carne. Uma. É muito. E meia hora também pra você. Olha, tá meio bom. Eu não vou pegar ele ainda por causa que eu não estou tão boa como possam ver. Ah, eu achei uma bandagem. Só que eu vou pegar depois de ter. Depois de pegar meu baúzinho. Não sei se é só assim, só pega tipo coisa que você quer. Gente, sempre fiz isso. Sempre faço assim. Eu só pego depois de muito tempo. Eu acho que assim é mil vezes melhor do que tipo já pegar direto. Eu acho que eu tenho um sério problema, tá? Nossa, gente, já vamos usar uma bandagemzinha aqui porque tem um lobo atrás de mim e eu não gosto disso. É legal ficar com aflição de lobo. Não, eu sei, mas sem julgamento. Tipo, hoje eu sou tipo, já feito sem julgamento dos outros, sabe por quê? Mãe de mim, vocês me seguem. E não pode ser julgamento com a ídola de vocês. Eu sei que sou ídola de todo mundo. Devo estar me iludindo muito, mas eu sou divânica. Eu sou uma diva, pra mim já serve. Nossa, gente, é hoje. É hoje o dia que estão contra mim. É hoje que o dia tá contra mim. O jogo tá contra mim, no caso. Um quilo de lobo fica querendo ficar atrás de mim. Eu tive sorte que eu tô com armadura, porque senão eu teria morrido há muito tempo, porque eles estão mudando, né? Eles estão mudando depois de mim, que me bater. Gente, eles estão com algo contra mim. Ó, e hoje é um dia bem tranquilinho, né? Graças a Deus. Gente, eu tô muito boa nesse jogo. Hoje é um dia mais perfeito pra mim, eu acho, porque eu fiz tanta coisa. Que tô assim, que tá assim. Já vamos montar o quê? Salvar outra criança. Que eu preciso salvar ela, coitada. Não teve tempo de contar com a cama. Ah tá, teve sim. Teve não. Não, mas não teve. Ela pensou dia 6. Ou tô doida mesmo. Ou tô doida. O jogo tá perto. Mas pra mim, a lógica tá aí. Opa, lobinho. Não quero falar contigo. Eu sempre odeio essa criança. Ó, samba, meu Deus. Meu bicho gosta de samba. Eu quero rifle, vocês me dão. Se vocês derem um rifle, né? Se vocês derem um rifle, eu não mato vocês. Se ali eu não pegar o rifle, ó, eu deixo um vivo, só um serve. Gente, um serve, sincero. Um lobo serve. Ele serve perfeitamente. Não precisa de muito lobo não, gente. Ó, coloca aqui e muita comida aqui pegando. Ai, meu Deus. Tá puxando, tá? Não, preocupado, tá na Jesus, bicho chato. O que é chato? O bicho. Oi. Gente,
estamos aqui quanto tempo jogando, gravando no caso, né? Eu tô com uma armadura maior do que essa. Nenhuma armadura é melhor do que essa que eu tô, gente. Que mora, ha, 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 ha. Que eu estou. Manifestation. Olha, eles fizeram um rifle. Não era pra ter matado eles, será? Que nada, gente. Eu tava certo o tempo inteiro. Ninguém está mais certo do que eu de ter feito isso. Aí veio o segundo, a mesma coisa. Aí eu falei, você quer botar o pelo direito? Pode botar. Pode botar. Aí eu já fiquei assim, meio assim, vai fazer ficar fazendo gesto pela resposta, tá certo. Gente, conseguimos, graças a Deus. Tá anoitecendo, tô longe de casa. Com certeza eu vou morrer agora, mas gente, saiba que 4 dias de jogatina eu já vou morrer. E eu sou muito ruim nesse jogo. Eu posso ter sobrevivido 280 dias? Nossa. Mas eu sou ruim do mesmo jeito. Tem como você ser ruim no jogo, mesmo sobrevivendo muitos dias, tipo. Não tem como explicar. Eu sou ruim. Isso é sorte, tá? Isso é sorte. Eu digo isso é sorte, porque, meu Deus, não tem como tá com um chase tão bom. Gente, chase é uma palavra que eu inventei, que é tipo coisa, tipo assim, muito boa. É uma jogatina que você não é tipo irreal de tão boa que tá. Então eu apresento a palavra chase. Gostaram? Minha palavra é inventada, chase. Uma palavra feia, né? É, mas eu inventei com carinho. Gente, eu tô muito lagada. Eu tô lagada demais. Que você está com fome? Ai, Derek, meu Deus. Aquele alce desdentado correndo atrás de mim. Bicho desdentado, vocês concordam comigo? Não concordam? Claro que vocês concordam comigo, hein? Vocês não concordam comigo? Eu ia ficar muito triste com vocês. Ai, tá repreendido. Amanheceu bem na hora certinha. Gente, se vocês verem muito lagada mesmo, não liguem. É normal. Eu vou estar muito lagada mesmo nessas últimas partidas. Simplesmente eu consigo zerar o jogo muito rápido por causa que eu tô com muita sorte. Agora eu vou pra baixo porque eu não aguento mais de ir pra cima. Vamos pra baixo. Ai, gente, se vocês estão vendo que eu não tô postando muito vídeo, é porque eu tô em um momento um pouco triste que eu tô perdendo inscritos e ganhando inscritos. Tem vídeos meus que bombam, todo mundo ama. E tem vídeos meus que estão um pouco me lixando. Tipo, tem gente que tá odiando se duvidar esses vídeos que eu posto. E eu fico um pouco triste por causa que eu faço com muita amor e carinho esses vídeos. E demora muito mesmo. Vocês não sabem tanto que eu demoro pra fazer cada vídeo. Então, gente, se vocês me amam mesmo, ver vídeo, por favor, todos os vídeos que vocês gostarem, curte. Isso já vai estar me ajudando muito. E o YouTube vai saber que vocês gostam dos meus tipos de vídeo. Você vai saber perfeitamente disso. E o YouTube sabendo disso, ele vai mandar muito mais dos meus vídeos pra vocês. Não vai ser aqueles vídeos básicos, pouquinho vídeo. Não, gente, vai ter muita coisa mesmo. Então, tipo, cada vídeo que eu postar, vai vir um pra vocês. Vocês sabem o que é isso? Coisa muito boa. Se vocês gostam dos meus vídeos, vocês vão amar isso que vai acontecer. Então, por favor, gente, todo vídeo que vocês vê que vocês gostam, por favor, deixa um like. E me apresenta para outras pessoas, por favor, gente. Isso ajuda muito os youtubers. Tipo, todos os youtubers famosos, o que? Vocês amam dar curtidas. Então, gente,
Isso vai me ajudar muito. Então, tanto que vocês sabem quanto é difícil isso, não vocês devem saber perfeitamente. E se vocês não sabem, eu posso dizer, é muito difícil. Tem gente que copia, porque só vê, né? Eles só botam. Porque também tem gente que pega o vídeo dos outros, que fica muito bom, tem muitas curtidas. Eles só botam a dublagem deles e plim, o vídeo deles. Sendo que não, isso é errado, isso não é o certo, eu não gosto disso, eu gosto do certo pelo certo. Então sempre que vocês forem pensar em fazer isso, eu vou ficar muito triste com vocês, viu, meus titulares? Eu gosto do certo pelo certo, tá bom? Então sempre que vocês verem um vídeo muito divônico, ó, deixa o like dentro pra mim. Todos os vídeos que vocês gostarem, o YouTube vai estar percebendo e vai mandar muito mais meu vídeo pra vocês. Tipo, eu amava. Tipo, tem youtubers que eu amo, mas não aparece muito da plataforma deles. Todo dia que eu pesquiso, você aparece mais. Então, quanto mais eles aparecem, mais eu fico muito mais feliz. Muito, muito feliz. E o tanto que eu fico feliz quando eles aparecem, não tá escrito. Ó, nossa, ainda sobrou um, gente. Eu tô muito boa. Como eu tô sem lança, infelizmente, eu vou ter que... dar uma bicuda na cara dele pra ele aprender a ser besta. Esse escutista vai pôr de mamar. E, gente, eu vou estar deixando tudo que é de combustível ali, por causa que quanto mais combustível, melhor, tá? Porque ultimamente os fogueiros estão apagando muito rápido, muito rápido. Isso é ruim. Já vamos o que? Salvar a terceira criança que tá pra cá. Eu não sei se eu vou agora. Tô com medo. É medo do servo não, tá, gente? Uxi! O jogo bugou. Eba, soltou a pelinha dele. Não, calma. Eba, o monstro apareceu. Vou pegar minha lança. Lança, querido, eu quero lança. Mas eu tô agora na parede de lobo, bicho burro. E agora sim, vamos salvar a terceira criança depois de muita coisa. E só ele quer pele de lobo, de urso. Gente, ó, estamos bem pro player. Pro player. Ó, estamos bons. Isso que eu consigo dizer, estamos bons. Ai, gente, pro player. Ai, porque, sei lá, eu não tô acostumada a falar assim palavras. Palavras que eu não tô acostumada a conseguir falar direito. Vocês podem perceber um dia. Vocês percebem isso, tá? Sobre mim. Gente, fala que se isso não é sorte. Ah, Lorna, mas você tá nesse vídeo. Olha naquela casinha ali do pesqueiro. Fala, é sorte ou é azar isso, gente? Baú dourado. Gente, eu tô... Olha, o caminhar, ele é... Tô vendo coisa que eu não quero ver. Tô com medo. Gente, ponto. Sinceramente. Por que, caramba? Calma aí, urso. Sem agressividade. Sem agressividade. Sem agressividade. Foi. Gente, eu posso ter sorte, mas eu ainda vou ter azar, né? Aí só a última que pegamos, já a última criança. Eu vou chamar aquele urso porque acho que vai ser bem mais fácil. Nossa, gente, ele tá cheio de... Ó, vou te ensinar uma técnica muito boa. Ó, pega o rifle,
pega a arminha, joga, carrega. Bota aí pra carregar. Joga a arminha. Carregou. Foi. Tô com fome. Só. Meu Deus. Salvamos essa criança hoje ainda. Vambora, povo. Eu percebi, né, que ela tá tipo... Gente. Peguei um chile. Gente, eu acho que eu consigo zerar o jogo. Você está com fome. Joga, eu não sou cega. Viu, querido? Eu não sou cega. Gente, vocês também são assim? Vocês ficam de ignorância com o jogo? Porque eu sou super assim. Ah, eu não sou cega não, gente. Olha, o jogo ainda é isso, porque eu não somos cegos. Ai, por que, Deus? Já era pra eu ter pegado. Comer, né? Que é bom. Buguei! Gente, bugamos. Bugamos aqui no jogo. Ó. Se desbugar ajuda, sabe o jogo? Ei, gente, lagamos. Olha o que aconteceu, pessoal. Ó, verifique sua conexão de internet e tente novamente. Seu código de erro é... Ai, gente. Poxa. Bem triste isso, né? A gente tava tão bons. Olha outra coisa que eu disse. Mas, meus titulares, o vídeo vai chegando ao fim. Claro, muito obrigado e um beijão pra todos vocês. Amo muito vocês. Se vocês gostam do meu conteúdo, muito obrigado. Eu tenho um dia longo, a gente sobreviveu poucos dias, mas, né, é o que eu consegui trazer pra vocês. Um beijão e tchau.